Essa investigação começou há mais ou menos 3 meses. No primeiro momento, a gente percebeu uma fábrica clandestina de pastel. Representamos um poder judiciário, um mandado de busca e apreensão, tendo em vista que o imóvel parecia tratar-se de uma residência. Posteriormente, a gente descobriu um outro local que funcionava como a revenda para o consumidor final no Jardim América. Nesse local, no Jardim América, a condição sanitária lá era adequada. O problema era na produção, sendo que nesse local havia duas fábricas. A primeira, que relaciona com a do Jardim América, estava em boas condições. Havia alguma falha administrativa, mas nada irregular. Mas na segunda, aí foi o problema. Você pode ver aí, o freezer apresenta moscas até congeladas, animais próximos dos alimentos, todo o material, não tinha nenhum material com identificação de prazo de validade, para a procedência. As carnes também estavam em péssimo estado, até com odor característico de carne em estado de putrefação, enfim. Nem a massa, nem sequer o recheio apresentavam boas condições de higiene. Doutor, a gente viu aquelas umas imagens ali, ou seja, tinha tanta mosca que as moscas chegaram a ficar congeladas no freezer? Isso, Lores, para você ter noção de quando foi que essa carne foi colocada aí e quando foi que esse freezer foi limpo, se é que ele foi em algum momento, né? Agora, esse material era vendido o quê? De forma no atacado? Era vendido em feiras? Como é que era vendido isso? Ô Lores, nós estamos lá, inclusive, com o investigado sendo ouvido daqui a pouco na delegacia, vou deslocar para lá, mas preliminarmente eles nos relatou que ele vendia isso em feiras. Até o momento a investigação indica isso, que ele revendia em algumas feiras em Goiânia. Esse lugar que aparece um cachorro, aparece animais e ali muita tábua, aquela coisa toda, lá era a fábrica, delegado? Uma fábrica clandestina. Na verdade, era um imóvel residencial que o pessoal começou a fabricar. Entendeu? Então, ele tinha até uma relação com essa do Jardim América, mas essa local no Jardim América estava em boas condições. O local funciona, autorizado, tudo até certo ponto bem aceitável. Alguma falhadinha administrativa, mas nada demais. O problema é na produção dessa outra empresa, que a gente descobriu durante a investigação. Ou seja, onde era vendida para o consumidor final estava até de forma adequada. O problema era no local onde esses pastéis eram fabricados. Justamente. É nesse local aí que nos chamou muita atenção. Tinha outras imagens, só que não deu tempo ainda, né? Mas tem imagens até piores, sabe? De baratas no chão. A gente viu fezes que possivelmente sejam de ratos. Situação muito ruim. Para a gente terminar, delegado, o que que vai acontecer com esse pessoal? Ele está sendo ouvido, vai ser ouvido agora, né? Eu vou deslocar para a delegacia, ele vai ser ouvido e vai responder por crimes contra as relações de consumo, né? Que prevê pena de 1 a 5 anos e mais, também já foi interditado o local, obviamente, todo esse material, a Vigilância Sanitária de Goiânia já fez a apreensão, são mais de 100 quilos de alimentos e será descartado.